Isso é uma situação lamentável mesmo, né? Ver a nossa cidade, desculpe o termo, emporcalhada por essas pessoas que são infratores pela legislação ambiental. E são criminosos, sim, pela nossa legislação eleitoral. Eu quero dizer para essas pessoas mal intencionadas, esses candidatos que se escondem por trás dessas pessoas, né, que vocês serão alcançados sim. Nós estamos de olho. Os processos estão sendo instruídos. Nós já temos casos, inclusive, de outras eleições que agora estão sendo concluídos. Nós temos pessoas que estão sendo punidas com mais de 1 milhão de multa, somando tudo. Direito de resposta, santinho, infração de todas as qualidades possíveis, eles já estão devendo mais de 1 milhão de multas. Portanto, fique atento antes de cometer esse tipo de ilegalidade, esse tipo de crime. Vocês não ficarão impunes.